Olá! Pode chegar e ficar à vontade, porque essa é a terceira noite de exibição da primeira mostra de cinema Coração Delator Filmes. Um evento online que tem como objetivo revisitar e mostrar as principais obras cinematográficas da produtora audiovisual lajeana Coração Delator. E também ter um bate-papo, uma troca de experiências com os cineastas responsáveis por cada um desses filmes, os cineastas aqui de Lages, Armin Reicher e Jari Carneiro Júnior. Lembrando que esse evento online é realizado por meio da Lei Aldir Blanc de Incentivo à Cultura e do Edital Municipal Chico de Assis. Ah, o amor está no ar na sua internet. Nessa noite vamos assistir um filme que mostra uma história de amor com diversos momentos emocionantes e que tem Lages como lugar onde tudo isso acontece. Essa obra foi feita entre 2013 e 2014. Assim que ela acabar, a gente vai falar muito sobre como foi toda a produção, então fica aí. Só que agora não tem mais como esperar. É hora de assistir Minhas Noites em Paris. Espera, antes que a gente passe por essa porta e antes que tudo isso comece, olha nos meus olhos e escuta. Eu não quero conhecer teus pais, não quero adicionar os teus amigos e não quero declarações na chuva. E quando isso acabar, que as lembranças sejam nosso único laço. Como zeppelin flutuando no ar. Suspiros fluctúan por todo lugar. Por todos os cantos, o som da chanson. Chanson d'amour. Chanson d'amour. Você lembra exatamente como tudo começou e como terminou? Lembra as frases? Os gestos? Os gostos? Os cheiros? E Paris? Como você vai lembrar de mim? O que vai ser real em meio a essa dor? Essa falta? Em Paris tudo tem cor, tudo é clichê. Não há nomes, regras ou julgamentos. Aqui nesse quarto cabem todos os pecados e nenhum perdão. Vai escrever? Não. Ando sem inspiração ultimamente. E a culpa é minha? Também não. Tá bom. Quer um cigarro? Não. Você sabe que eu não fumo. Thank you.
só a cidade que te abraça. Um Fausto benevolente. Um Caim arrependido. Sua cor esquecida. Sou o vento e você é a folha. Sou uma gota de chuva e você é a terra. Sou esse cigarro que morre lentamente na tua boca. Digo que te amo, então te abandono. E me desespero, porque não quero viver em nenhum universo em que você não exista. Não espero encontrar uma história aqui. Só existem lembranças e fragmentos. Ninguém assistiu ao formidável enterro da tua última quimera. Somente a ingratidão, essa pantera, foi tua companheira inseparável. Acostuma-te à lama que te espera. O homem que nessa terra miserável mora entre feras sente inevitável necessidade de também ser fera. Toma o fósforo, acende teu cigarro. O beijo, amigo, é a véspera do escarro. A mão que afaga é a mesma que apedreja. Se alguém causa ainda pena à tua chaga, apedreja essa mão vil que te afaga, escarra nessa boca que te beija. Que foi? Acho que alguém bebeu demais. Desculpa. Tá tudo bem, não foi nada. É lindo aqui. Sempre traz meninas aqui? Aqui eu venho escrever às vezes. Adoro tudo que você escreve. Aqui eu escrevo meus medos. Do que você tem medo? Tanta coisa. Tipo? De não conseguir amar alguém do jeito como as pessoas amam. Como? Pra sempre.
Como vai você? Eu preciso saber da sua vida. Peça alguém pra me contar sobre o seu dia. Anoiteceu e eu preciso só saber como vai você, que já modificou a minha vida, razão da minha paz já esquecida. Nem sei se gosto mais de mim ou de você. Que a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto me fazer feliz. Vem, que o tempo pode afastar nós dois. Não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber como vai você. Eu preciso saber da sua vida. Peça alguém pra me contar sobre o seu dia. Anoiteceu e eu preciso só saber como vai você, que já modificou a minha vida, razão da minha paz já esquecida. Nem sei se gosto mais de mim ou de você. A sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto me fazer feliz. Vem, que o tempo pode afastar nós dois. Não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber como vai você. Como vai você? Você me ama? Amo. Por quê? Por quê? Sim. Eu te amo porque você é linda. Eu sou feia. Então eu te amo porque você é feia. Você não sabe nada sobre mim. Vamos fugir? Não, esse quarto é o único fuga que a gente tem. Esse mundo é uma grande prisão, onde pessoas colecionam pessoas. Ainda vamos nos encontrar. E no final, veremos que não somos assim tão diferentes. Agora você é apenas mais um pedaço meu, que anda por aí, livre, latente, sangrante, longe de mim. Achamos que eles não iriam nos julgar.
Ai. Minhas Noites em Paris. Ah, que filme lindo, que filme lindo, que coisa maravilhosa, gravado em Lages. Vamos chamar os caras responsáveis por esse filme. Vamos falar sobre essa obra que é muito bonita e aqui com a essência da Lajaica e com muito amor também. Vamos chamar primeiro ele, Armin Reicher. Muito boa noite, Armin. Boa noite, boa noite, boa noite. Obrigadão a todo mundo que está assistindo, que assistiu. Boa noite, Júlia. E aí, cara, como é que estão as coisas por aí? Tudo certo? Tudo bem, tudo tranquilo. Joia. Boa, show de Vamos lá, mais bola. uma noite falar de cinema aí. Eu adoro esse rostinho. Vou falar mais sobre esse rostinho depois que o Jari entrar. Jari Carneiro Júnior, muito boa noite. Olá, Boa fala, noite, galera. fala. Fala, Jari, Cortando o tudo tranquilo? microfone aí. Eu falei que eu queria falar que eu adoro esses rostos de vocês pós a entrada do filme, que é muito bom, que é tipo assim, é um rosto com uma mistura de nostalgia, sabe? Tipo assim, bah, cara, Isso nossa, mesmo, bem isso. lembrei de muita coisa agora. Lembrei de muita coisa agora. E vamos lá, rapaziada. Tudo certo por aí, Jari? Tudo bem? Tudo certo, tranquilo. Oh, show de bola, cara. Vamos mergulhar então nesse filme, vamos falar mais sobre esse filme nessa terceira noite da primeira mostra da Coração Delator Filmes. Minhas Noites em Paris. Né? Podemos dizer que esse é um filme pop de vocês? Podemos, né? Podemos. Esse é um filme pop, esse é um filme que, vamos dizer assim, lá do início fez com que o Coração do Lator Filmes fosse rompesse fronteiras, assim, muitas pessoas conhecem vocês por conta do Minhas Noites em Paris, né, cara? Então, eu quero saber um pouco do período pós o Errante. Por quê? O Minhas Noites em Paris é o segundo filme de vocês, que ele é feito logo após o Errante, e eu quero saber do processo de concepção do filme. Como que vocês saem daquele estilo de filmagem e linguagem que a gente viu no Errante, que foi a primeira noite de exibição, o primeiro episódio dessa mostra da Coração do Lator Filmes é com o Errante. Como é que vocês saem daquele estilo de filmagem, que era muito mais de testagem, de descoberta, e vocês vão para o romance, para o drama? Como isso acontece, rapaziada? Como é que isso aconteceu? Eu acho que, bom, terminado o Errante, né? Terminado o Errante, a gente ficou ainda muito na vontade de continuar exercitando, né? De continuar fazendo, né? Porque a gente viu que é fazendo que você vai aprender, que era a nossa possibilidade de estar aprendendo, era estar fazendo, era estar bolando fazer, né? Então, quando a gente terminou o Errante, a vontade de continuar fazendo era grande. A gente teve a possibilidade, depois do Errante, de começar a ter uma movimentação maior na cidade, um interesse maior também de alguns profissionais, de querer trabalhar com cinema e tal. Então, a gente conheceu muita gente nesse depois do Errante, né? Entrou em contato com a gente marcou a segunda jornada, assim, sabe? Então a gente pôde trabalhar no mesmo experiência, a gente já pôde trabalhar com mais de quase 20 ou mais de 20 profissionais ali em diversos setores colaborando, assim, do Errante, que foram seis, sete, né? Então É, tem realmente foi várias um ponto pessoas de que. partida, né, cara? Foi um ponto de Sim. partida para a gente, para o pessoal ver que tava rolando movimento, outras pessoas produzindo essa também, mas a partir daí muita gente diz: Ó, quero ajudar vocês, pô, a gente teve a ajuda de muita gente, direto e indiretamente, assim, na filmagem, né? Isso foi uma grande diferença, assim, do Errante para cá. O Errante foi o ponto de partida, né? E o Minhas Noites em Paris foi a junção dessa galera que tava louca para ajudar e participar de alguma forma, e o pessoal acabou ajudando, né? Assim, em várias áreas, a gente conseguiu muita coisa, assim, para conseguir produzir o filme, né? Isso que foi muito legal. Cara, que coisa maravilhosa, porque a gente percebe uma evolução artística de vocês também, né? Tem uma evolução artística, uma evolução da relação de vocês também, né? Em relação a Errante e Minhas Noites em Paris. É uma diferença bem expressiva, né? E como que vocês chegam para essa ideia do Minhas Noites, para trazer esse estilo de linguagem de filme aqui para a cidade de Lages? Eu acho que o Minhas Noites, cara, se falar de inspiração dele, assim, é muita, é uma misturança enorme, assim, sabe? Por falar da inspiração dos Minhas Noites. Um dos começos, um dos pontos que começou foi uma sessão de fotos que o Jari fez, uma exposição que o Jari fez. E ele veio me mostrar as fotos. Eram fotos noturnas e mais do centro da cidade. Buscava
uma coisa mais das linhas arquitetônicas da cidade, da parte urbana, era centro e região, e eram fotos praticamente mostravam essas regiões ali do centro, proximidades ali vazias também, né? Elas tinham um ar muito, muito noir, muito romântico, essas fotos assim, sabe? E foi onde a gente teve a primeira, onde surgiu a primeira ideia estética dele, sabe? De usar essa parte urbana da cidade, de pensar nessa parte urbana, né? Teve outra questão também que está relacionada à inspiração dos Minhas Noites de Paris, que era um trabalho que eu tenho como escritor. Eu comecei minha carreira artística como escritor em 2006, publicando contos de terror e tal, mas também escrevia poesias, crônicas. E tinha algumas poesias escritas, e a gente chegou na concepção de uma ideia de fazer um filme referente à inspiração dessas poesias, digamos assim, a gente jogasse essas poesias e mostrasse como elas foram escritas, como elas chegaram a ser escritas pelo personagem, né? No caso, era pegar essas poesias e dar para o personagem se apropriava delas, né? E mostrava como ele concebeu elas, como foi a inspiração para ele fazer essas poesias, né? Que é o personagem, que é o homem ali do filme, né? Então, mostra essas poesias dele, mostra como foi a inspiração dele. E daí a gente queria misturar tudo isso, né? Essa coisa mais poética e tal, com a cidade, com essa área urbana também, com essa coisa de mostrar uma coisa urbana. E a questão das influências também, cinematográficas e tal, né? Que foram surgindo aí depois, a gente foi reunindo elas, buscando elas depois, mas o princípio foi isso, foi juntar a poesia e essa parte, e essa busca estética por essa cidade mais solitária, né, mais noturna, né, mais urbana também, né, de Lages, né. Bem, o Jari tinha falado já que antes do Errante ele fazia fotografia, já tinha uma coisa de fotografia ali e tal na vida. Sim, sim. Que exposição era essa, Jari? E quando o Armin chega e fala assim, vamos juntar poesia com isso aí, o que você pensou? Cara, essa exposição foi produzida pelo Sesc, tinham outros profissionais também, né? Que não eram só fotógrafos, eram artistas e tudo mais, né? O nome da exposição era Cidades Invisíveis, curadoria do Álvaro Dias. Um baita no fotógrafo, um cara gente finíssimo, assim, né? E ele fez curadoria de várias exposições que eu participei, mas essa foi a primeira, praticamente. E algumas das fotos aí então, são das sessões que foram feitas, né? E a ideia era essa, tentar mostrar a cidade invisível, que é aquela coisa da noite, que não transita à noite. Que parte da cidade é aqui, Jerim? Que parte da cidade é essa? Aí é o mercado público, que agora foi reformado, foi restaurado, né? Sim, é o outro verdade. Lado da entrada que tem ali. E com isso eu fui fotografar, era 2:30 da manhã, tava lá tirando foto, por isso que muitos lugares não tinham carro, né? Geralmente tem, então eu comecei a fotografar ali, acho que 11:30 da noite, fui até 3:00 da manhã. Mas o conceito já era esse, né? O conceito era ver a cidade mesmo quando isso. Ela tá dormindo, né? Entre aspas, quando ela não tá em atividade e tal. Isso. Que vocês passaram isso pro filme muito bem, né? Sim, é a luz noturna, né, cara? É outro ponto de vista que tu tem, até da arquitetura. Naquela época eu nem me tocava muito, achava pouco legal, né? Hoje em dia eu faço foto de imóvel, assim, coisa de arquitetura, né? Aliás, acho que foi as primeiras coisas que eu fiz relacionadas a isso, né? Mas a ideia. Daí depois deu pra entender que o Armin falou, não, eu tenho umas ideias lá, dele lembrei da exposição, depois da concepção do filme, a gente, pô, tem tudo a ver, né? E foi. E que Lages tem uma arquitetura muito linda também, né, rapaziada? Lages tem uma arquitetura muito linda, muito expressiva também. Ó, essa foto que a gente tá vendo aí agora, né? É meio você olhando de baixo pra catedral e um dos prédios que tem ali do lado, né? Da catedral. E olha, ponto de vista diferente, tá vendo da parte de trás da catedral, né? Você só vê a frente, né, cara? De longe você vê as torrezinhas lá, porque tá passado por prédios e tudo mais. Exatamente, cara. Que trabalho lindo, Jari, parabéns, e conseguiram trazer isso muito bem para a tela, show de bola, show de bola. Então vamos focar agora nessa história que aí tem essas fotos, tem essas poesias, e aí vocês vão unir tudo isso, e aí sai essa história linda, romântica, com muita paixão, super realista também. Como é que essa ideia acontece, como é que vocês levam esse relacionamento, esse casal para a tela, como transformou isso aí e se tornou Minhas Noites? Eu acho que
a partir desses princípios, assim, né, a partir disso, né, a gente começou num, na construção do roteiro daí mesmo, na construção de colocar isso no papel, de idealizar, de botar isso no roteiro. Foi um roteiro que foi muito prazeroso de estar escrevendo, de estar fazendo. E aonde vieram também outras começaram a se somar outras influências. Aí, no caso, as influências mesmo também cinematográficas, né, e literárias também, de tentar formar esse e de tentar criar esses dois personagens ali, né, onde a gente não vê, não se sabe muito deles, né, não se tem muito da onde a história deles começou, né, ou sobre eles mesmo, né, o que a gente sabe deles são os recortes que estão relacionados à própria história deles, né, e a gente Mas trata só para falando deixar de uma lembrança. coisa clara, as tuas poesias eram linhas soltas, né? Elas Eram não soltos, tinham uma soltos. estrutura de história. Aí você pegou Não, aquelas linhas e transformou numa estrutura de história, e aí surge o conceito também da trilogia dos Amantes Sem Nome, né? Isso. Tá. Só vou Exatamente. introduzir para você explicar essa parte aí também. Não, pode ir me lembrando, porque eu viajo bastante quando vou lembrando, vou Show. falando. É quando você me Posso, falou do né? sem identidade, eu já lembrei disso, né? Então você pegou aquelas linhas de Sim. poesia e criou uma estrutura de história para isso, né? É. Na verdade, o que essas poesias foram presenteadas ali para os personagens, né? Os personagens se apropriaram dela, né? Principalmente o personagem masculino, né? E o filme ele trata disso. Ele é um drama, né? Mais do que um romance, né? Ele fala de um relacionamento totalmente desconexo, né? Totalmente de desconexo entre as partes ali, né? Um relacionamento que muitas vezes é quase abusivo da parte, né? De uma das partes, né? E você vê uma total desconexão e as consequências dessas desconexões em cada um deles, né? Tanto ele que se dá conta que perdeu, né? Se perdeu essa conexão, se deu conta disso tarde demais, né? Então ele amargura, né, essa falha, mas ele não é um narrador confiável, né? Ele não é um narrador que possa ser confiável porque ele está amargurado, né? Ele é um cara que também não agiu certo com ela, então ele não é também aquele. A gente está vendo as lembranças dele, como o próprio filme fala, às vezes a gente lembra das coisas como a gente quer, né? Não como elas são realmente, né? Então ele não tem essa. O filme ele é uma exteriorização sem esse compromisso de parecer, de ser certo, ou de parecer bonito, ou até de parecer tão romântico ou não, né? Mas ele tenta ser pelo menos verdadeiro, né? Ele tenta ser sincero, né? Nessa relação ali dos dois, né? E ele Muito, muito tenta, realista ele também, né? consegue. Muito realista. Muito realista também. Eu vejo que vocês procuraram não ter um pouco, que você falou a respeito, cada um sai com uma versão, geralmente, né? Não tem um ponto de vista da história, né? Vocês meio que deixam aberto, né? E ambos falam sobre os pontos de vista soltos, né? Então não tem um lado, vamos dizer assim, né? É um relacionamento que chegou naquele ponto, né? Sim, exatamente, exatamente. Ele não tem como você. Ele não tem. E aí as lembranças, ele também trata essa coisa muito da montagem dele. Ele não tem uma cronologia. Você não lembra das coisas também, né, muitas vezes da forma cronológica. Então ele brinca muito nisso na montagem também, né? Você tem essa montagem ali onde mostra um ponto de vista de cada um, onde vai alternando também de quando as lembranças acontecem ou não, né? A gente pode tentar ver isso até no visual dos personagens ali e tal, né? Show, show de bola. E já que você falou a respeito de essa questão de característica urbana, né? Pela primeira vez depois de muito tempo, a gente vê Lages no Minhas Noites, nesse filme, representada no cinema de uma forma mais urbana, né? Mostrando a arquitetura da cidade, mergulhando no centro da cidade também, né? É uma linguagem extremamente diferente para o cinema produzido em Lages até essa época, né? Por que que vocês fizeram isso, né? Perguntando primeiramente para o Jari aqui agora. Pegar aquelas fotos e pegar aquele conceito e dar vida para aquele conceito dentro da obra, como mostrar lá dessa forma urbana e daí filmando agora, Jari. Como é que foi esse processo?
Cara, principalmente para mudar um pouco aquele aspecto que tudo que é produzido aqui tem aquela cunho ruralista, né? Tradicionalista, rural, pinheiro e tudo mais. E sendo que tem uma vida normal, uma vida urbana aqui também, né? Então, muito da ideia do roteiro é usar a cidade como cenário, né? E tem muito cenário legal, né, cara? Então, fugir desse aspecto, né? Sempre nativista, né? Que o pessoal tem muito. Fala aí, me lembro uma época que a gente se juntou antes, assim, os primeiros grupos de cinema para produzir alguma coisa aqui, o pessoal falava, não, mas vamos lá para Coxilha fazer um não sei o quê, um tradicional. Eu disse, não, cara, vamos fazer um filme na cidade aqui, vamos criar alguma coisa com um roteiro que já tem muita gente que cria, assim, vamos criar um negócio aqui na cidade, né? Vou aproveitar o que a gente tem de bonito. Como que não tem pinhão nesse filme? Como que não aparece um pinhão? Não. Cara, a cultura, não tem uma figura central, cultura, né, cara? Como isso, a referência é principal, né? Isso é um detalhe, né? Isso, a cultura rural, né? Ela se assemelha muito à cultura de Lages, geralmente, né? Então, basicamente, não que uma seja melhor ou pior, é que a cultura urbana não tinha sido mostrada ainda, né? A cultura urbana... Tem vida urbana, né? Tem vida urbana que é ela. Isso, ela não é... Dinheiro, né, cara? Não é. Não é que ela seja uma linguagem, um movimento anti-tradicionalismo, anti-bairrismo, nada assim, é pelo contrário, eu acho que ela já não deveria, estética, né, cara? Ela já não deveria causar esse espanto, não deveria ter esse espanto de a gente se entender como a gente se entender, como artista, a gente se entender que a gente pode retratar a cidade ou quiser retratar outras épocas ou outras culturas como a gente quiser, né? É simplesmente isso, não é que seja contra quem faz isso ou quem não faz, mas a gente, como artista, pode se entender como cidadão do mundo e retratar a cidade da forma que você enxergue ela ou da forma como você vê ela e tal. E eu acho que se trata muito disso, sabe? Ah, então eu tô vendo aqui então, eu tô vendo aqui nos comentários o Fabrício fez um comentário ali, só pra gente dar um dentro, a cama que tá ali é dele. Deixei ele uma semana dormindo no chão porque ele emprestou a cama pra gente gravar, cara. É, ele dormiu uma semana no chão pra a cama ficar com a gente pra gravar. Não é possível. É dele. Só pra... Não é possível. A gente tem que revisitar isso aí na hora que a gente for falar mais dos bastidores. Ou revisitar essa coisa da cama. Porque a parada é assim, como vocês tinham falado, né? Não que tenha a cultura rural, a cultura urbana, que tipo assim, não tinha ninguém mostrando a cultura urbana. Não. Também, quanto mais pessoas mostrarem expressões diferentes da cidade, melhor, né? E aí, dentro desse ambiente que a gente está conversando, o quanto vocês acham que é importante também as diferentes artes, aí nesse caso o cinema, né? Abordar a parte urbana de Lages também, o quanto isso ajuda na mudança da percepção do lagiano sobre a cidade dele também, né? O quanto que vocês acreditam que isso auxilia na mudança de percepção também? Cara, eu acho que Lages tem um potencial, cara, tem um potencial de exploração artística inacabável, cara, seja com a própria área rural, seja com as suas lendas. Tanto que a gente tá, isso tá aqui na história do Coração Delator Fios, né? Seja com a parte rural, seja com suas lendas, com seus causos, né? Ou com a sua própria história arquitetônica, porque você vê os bairros da cidade, o centro da cidade, você vê as edificações. Ali tem muita história, né? Quem carregou aquelas pedras, né, cara, que estão ali, quem é que construiu, quem é que trouxe aquelas pedras até ali e... Porque tiveram também, pessoas que trouxeram. E é uma história que muitas vezes está sendo apagada, né, que está sendo, às vezes, apagada por uma modernização absurda, sem fundamento, né, que já, às vezes já prova que em outros lugares, né, o bacana é você conservar essa história, né, de toda forma, né, cara. Então, eu acho que Lages, seja a parte urbana, seja a parte rural, ou seja, qualquer, né, ela é muito rica de história, ela é uma fonte de história inesgotável, assim, sabe.
Então, se você quer fazer alguma coisa ligada ao tradicionalismo, se você quer fazer alguma outra coisa urbana, você quer só fazer um romance que é na cidade, você quer fazer né? Então, ela é... Para o rural aí também, né? Quem sabe. Sim, sim. Não, é, a gente já trabalhou, a gente tem o Última Chama. Mas poderia ser feito, né? Né? A gente tem o Última Chama, que é ele é um terror que é no campo, né? Que é numa fazenda. Então, a gente também já sugou dessa fonte bacana também. Então... Lages é uma fonte inesgotável, né, de histórias, de inspiração, né, cara? É que esse roteiro, né, trazer essa história para o urbano, né, cara, para a cidade, né, aí que tá. Então, por isso que saiu no meio da cidade, né, como principal cenário. Não, e o conceito da tua exposição ganhou vida, né, Jari? Que o conceito da exposição já era essa, né, ter uma visão diferente para a cidade. Um complemento, né. Quando o Armin me falou a primeira vez, eu, cara, que massa, olha só, pegar as fotos que eu fiz lá, faz um ano, eu acho, pegar com os contos que ele tem e fazer um filme em cima, uma referência, né? Eu, porra, fiquei muito, muito feliz com isso, cara. Assim, não imaginei que poderia ter feito isso, sabe? E aconteceu, né? Ficou muito bonito. Vamos falar um pouco sobre esse nome desse filme e esse hotel aí, né? Tem o Hotel Paris no filme, Minhas Noites em Paris. E aí, observando, as pessoas observando também devem ter pensado muito nisso, né, cara? Por que Paris? Por que Hotel Paris em pleno centro da cidade de Lages? Por quê? Por quê? Então, esse nome também, ele vem também de se você puxar a explicação, também tem mais de uma referência também, né, cara? Né? Ele tá muito ligado a uma das questões que a gente tem aqui em Lages, um Hotel Paris mesmo, um hotel ali do centro, que está ali no centro da cidade, que foi a antiga rodoviária, um centro boêmio da cidade, né? É um hotel que está ligado a essa história boêmia e tal, essa tradição boêmia ali dessa região também e tal. Então ele tem isso também. E sempre me encantou muito esse nome, né? Essa coisa de ter um Paris, né? De você poder convidar alguém para ir para Paris, né? Vamos, poder passar uma noite, né? Convidar alguém para passar uma noite em Paris, né? E brinca muito com essa coisa de que Paris é o lugar perfeito para estar apaixonado, é o lugar perfeito para viver um grande amor, mas a gente não pode ir para Paris, e se a gente fizer a nossa Paris. Se Paris for um lugar onde a gente estiver, onde a gente quiser, então ele brinca com isso também, sabe? Por ser as noites em Paris, mas é a Paris onde é um hotel, mas não deixa de ser Paris também, vira a Paris dos protagonistas, daqueles que estão vivendo, né? Então o nome brinca com isso, com essa referência, esse hotel que realmente existe, né? E com essa coisa de sonhar com um lugar, de sonhar com um lugar que é digamos, perfeito para se viver uma paixão, né? E a possibilidade de estar nele mesmo, que seja dessa forma etérea e ilusória, assim, né? Mas se torna uma possibilidade, né? Para os amantes, no caso, né? E o Hotel Paris, ele foi uma meio que uma transformação, teve um apoio da Fundação Cultural de Lages também? Como é que foi essa história, rapaziada? Ah, sim, ele foi na... o hotel ali, ele funciona na hoje a Escola de Artes, é a Escola de Artes ali, né? Na esquina ali da praça, uhum. É ali a Escola de Artes, ela foi cedida pela Fundação Cultural, a Fundação Cultural também apoiou a gente na época também, e ele foi cedido ali, a gente conseguiu transformar tanto a fachada quanto a fachada, o quarto lá em cima também foi produzido também, né, um quarto ali do canto, onde a gente conseguiu as coisas, onde foi a cama do Fabrício, onde foi diversas coisas, foi essa produção que é onde a gente conheceu o Marcelo também, Machado, também, que a partir daí começou também a nosso parceirão nessa produção que marcou o Marcelo Machado, a gente nem se conhecia, né, a gente nem praticamente não se conhecia, e o Marcelo é um cara que ele não se limita a ele mesmo inventa os equipamentos dele, ele mesmo produz equipamentos dele para cinema e tal, né, e eu conversei com ele, tipo, nossa primeira, segunda conversa, falei, eu queria fazer uma cena, eu queria muito fazer uma cena onde a câmera fica rodando, mas o quarto parecesse que está rodando e rodasse no mesmo eixo ali, mas fosse um movimento bem, bem simétrico, bem... E o cara foi lá e inventou... Incrível. É,
inventou um equipamento que é uma fórmula de uma forma de uma grua, né? Uma grua onde tinha um motor, onde a câmera podia rodar sobre o próprio eixo, né? Especificamente sobre aquela cena onde eles estão rodando ali na cama e tal. Então é um dos parceiros, entre os vários, se eu for citar todos, vou acabar esquecendo vários parceiros que trabalharam com a gente nesse filme de forma colaborativa também, sem, né? A gente não tinha orçamento nenhum para estar fazendo esse filme, né? Sempre que vocês contam essa história, eu fico sempre imaginando que parece que o Marcelo Machado ele estava só esperando alguém lá e dizer assim, ó, eu quero fazer cinema, cara. Parece que ele estava pronto já, entendeu? Eu só precisava alguém e vocês falam assim, ó, cara, vamos fazer cinema aqui. E aí o cara começou a só colocar em prática as invenções que ele já tinha. Jairinho, quanto é importante ter um cara na aula do equipamento, por exemplo, que ele consegue inventar umas coisas e deixa a tua filmagem, o teu trabalho muito mais prático e diferenciado também, cara. Quanto é importante isso, cara. Abre o mic. Cara, o equipamento, assim, maquinário é caro, né? Então, ele chegou com Steadicam, com grua, com dolly e tudo mais, assim, tudo que ele produziu, né? A gente olhava, cara, que massa, né? Vamos fazer muita coisa, né, cara? Tanto que a gente tentou usar tudo que ele tinha lá, a gente acabou usando, né? Aquele conceito de testagem do errante foi para os equipamentos no Minhas Noites, né? Sim, total. Ah, assim, cara, tinha até monopé, tinha carrinho para puxar. Essa cena que o Amin falou de ficar girando a câmera também. Cara, quando a gente chegou lá com aquele negócio, começou a montar, eu falei, cara, como é que vai fazer esse negócio aqui? A gente levou um tempinho para montar e, pá, gravamos as cenas. Eu, cara, que sensacional, assim, né? Deu tudo certo, né? Porque o homem chegou com um carro lá cheio de equipamento, assim, ele e o filho dele, né? Pra ajudar lá. Tanto que até parte do making-off, acho que tem coisa que ele gravou também. Ele produziu algumas coisas pra lá depois. Coisa linda. Eu trabalhar com o Marcelo, assim, ele te dá essa. Diz assim, eu queria fazer tal coisa. Ele, peraí que eu dou um jeito, ele vem e faz, cara. É, exatamente. E esse exemplo da câmera que gira ali foi o exemplo mais. O melhor exemplo, assim, para explicar sobre o que o Marcelo faz, assim, né? Quando ele tem. Já quero engatar essa questão a respeito de equipamento e jeito de gravação também, Jari, para te perguntar, porque vocês tiveram diversos dias locais de gravação e uma obra que levou quase 2 anos de realização para ser finalizada, desde o início até a finalização. Como é que foi todo esse processo de gravar em diferentes locações, diversos dias também? Como é que foi tecnicamente falando, Jari? Então, a gente gravou, acho que, se contar por diária, a gente gravou, acho que uns 6 dias. Se eu não me engano. Por aí, né? Seis, sete dias, isso mesmo. Por aí. Mas a gente, o que demorava pra gente era a questão da agenda, né, cara? Como todo mundo trabalhava em outras coisas, né? O cinema sempre foi, nessa parte sempre foi a diversão. O difícil era conseguir juntar principalmente os atores para poder fazer a gente gravar junto, né? Então, isso foi uma dificuldade, assim. Que na época a gente entendia que não vamos conseguir fazer hoje para amanhã, né? Tanto que quando a gente gravou lá na escola de artes, a gente passou acho que 3 dias gravando lá, 3 ou 4 dias direto. A gente pegou um feriadão que tinha aqui de novembro e emendou. E a gente conseguiu pegar, montamos a cama, acho que filmamos de quinta a domingo, se não me engano, de sexta a domingo, alguma coisa assim. E ali facilitou bastante, porque a gente conseguiu num lugar só fazer praticamente todas as cenas internas, né? As externas daí acaba sendo um pouco mais fácil, né? Quer dizer, fácil depende muito, é questão técnica, assim, né? O lugar que ia gravar com luz de poste, tipo, tinha luz atrás e na frente de você, você ia passando tua sombra junto, assim, né? Sim, cara, foi. Se adaptando ao lugar, né? Se adaptando ao local, literalmente. É, na cena do tanque lá, a gente tentou gravar tudo que é jeito, no fim das contas a gente pegou a câmera, colocou um tripézinho assim na frente do ator, do Jack lá, bem na frente, como se fosse o ponto de vista dele, né, porque daí os dois correndo, só tinha a sombra dos dois, né, e foi o que resolveu, que se fosse eu filmando atrás ali já não ia dar certo, ia ter terceira sombra assim, os dois correndo, sabe, essas coisinhas assim. E o equipamento, né, cara, o equipamento fez uma diferença tremenda nesse trabalho, a filmadora e tudo mais, porque a gente conseguiu emprestado. De novo, né? A gente já tinha um equipamento mais suficiente, né? Na época Guerrilha na veia.
com o Mano, que é da Vision, né? Então a gente foi lá, humildade, né? Pediu uma lentezinha que era um pouco mais aberta, e a gente saiu de lá com uma câmera e três lentes, entendeu? Quatro lentes. Caramba, que legal. Então, que legal. Acho que das três saídas que a gente precisou gravar, a gente falou com ele e tal, ele liberou, emprestou e fez uma diferença grande, assim, sim, sim. Na qualidade da imagem, né? E na diversidade de lentes que a gente tinha, né, cara? Então, a gente gravou em lugar pequeno, a gente precisava de uma lente que precisava uma abertura maior, e o quarto era pequenininho, minúsculo, assim, né? Com a lente que a gente conseguiu resolver e tudo mais. Mas, assim, isso foi um ponto positivo que talvez o filme saísse de outra forma se a gente não conseguisse esse equipamento, assim. Né? Não tivesse equipamento, né? Outro ponto de vista, assim, mas ele saiu do jeito que a gente queria. Então, isso aí fez a diferença tremendo. E por que mostrar diferentes pontos da cidade na tela, Armin? Por que foi importante isso também, aí pegar aquela questão da arquitetura, vocês gravaram no tanque também, em ambientes conhecidos do povo lagiano, cara? É, bom, a gente fez aquele encontro dos dois ali no tanque, porque já, ainda não era tão famoso o Morro das Tetas, né? Então, possivelmente a gente faria lá. Não daí, né? Tanto, né? Tomando vinho, né? Mas, cara, a ideia era exatamente mostrar vários pontos, não necessariamente do centro, mas da área urbana da cidade, e era principalmente mostrar para aquele momento onde eles estavam vivendo uma questão que o mundo ali onde eles estavam, os ambientes que eles procuravam, que estava vivenciando eles, era de solidão, era um mundo só deles mesmo, só os dois, né? Quando eles estão na rua ali, tá só os dois juntos, né? Quando estão numa praça ali, então, tipo, era também mostrar isso, essa cidade solitária, essa cidade onde a gente não se era ainda também, isso foi lá em 2014, 15, 13, né? Os amores líquidos, né? Não eram tão difundidos como são. Não era tão abordado, mas ela também já tratava disso, sabe? Dessa solidão da cidade, da falta de conexão, né? Entre as pessoas que caminham e que dividem esses espaços, né? E cada vez que eles se viam, né? Para eles era um mundo que era só eles, que era só os dois. Era um mundo que era, não importava mais ninguém, ou necessariamente não tinha mais ninguém. Então, ele buscava mostrar essa solidão do local, essa solidão da cidade, e essa solidão dos dois, mesmo juntos, né, no caso, né? Essa solidão do casal ali, né? E, ou vendo eles como o casal como uma unidade, né? Desse ponto onde, quando eles estavam juntos, era isso, o mundo só importava os dois mesmo, né? O resto era vazio, né? Show. Faça a sua pergunta nos comentários aqui, até a nossa produção colocou aí agora. Faça a pergunta nos comentários se você tem a respeito do Minhas Noites. A gente vai colocando, mas no final a gente vai colocar para o Jari e para o Armin responder, tá? Vamos falar um pouco dessa fotografia, que é um terceiro elemento que atua junto com os dois personagens principais ali. Ela tem um clima de romantismo, cores vivas também, mas todo o filme, boa parte dele, acredito que quase todo ele, é gravado à noite, né? Quais são os principais desafios em buscar esse equilíbrio aí, Jari? Dessa fotografia com cores vivas, meio da noite, equipamento importante também. É, também. Mas assim, nas internas, a gente conseguiu ter um certo controle, né? Então a gente pensou nas luzes, cores de luz, assim, o Armin, nossa, para mim foi uma grande ajuda de outras coisas que eu já tinha pesquisado, que na época eu tava meio boiando, assim, ah, como é que eu faço isso e aquilo, né? Mas fiquei muito feliz porque a gente conseguiu ter uma gama de luz bem interessante, assim, bem mesmo que você falou, né? Aquela coisa um pouco mais romântica, mais saturada, mais quente, assim, né? do romance, né? E quando eles estão no quarto, tem muito disso, né? Luz amarela, tem uma luz verde ali meio disfarçada, e para ajudar ainda tinha a luz do poste, que era bem na frente, que era bem amarela na frente, dava um outro reflexo, assim, né? Batia na janela? Isso, e quando a gente, as cenas que tinham contra a janela, assim, já era uma luz que a gente não precisou fazer, só interna, sabe? Isso faltava um neon piscando, né? Não tinha um neon piscando. É, isso, né? do hotel. E na rua é aquela luz amarela que tem no poste, né, cara? Então ali era a luz noturna mesmo, sem modificar ela, né? Na pós teve uma certa modificaçãozinha, assim, e tal,
Mas a ideia era essa, pegar a luz que tu vê mesmo, assim, né? Não artificial. Mas a interna, as internas, assim, ficou muito... Eu, particularmente, esse filme foi o que a gente mais, eu mais acertei, assim, em relação à luz, sabe? A fotografia. É, apesar de fazer bastante tempo, né? Muita coisa de técnica, assim, que acho que ficou perfeito, assim, nas cenas, né? E nas externas também, cara. Muita coisa de tentar trabalhar com a luz que tu tem sem tu aparecer nela, sem tu interferir, né? Aquela cena que tem o subindo da praça ali, era pra ser um pouco mais aberto, mas não dava, porque começava a pegar reflexo das vitrines da loja, assim, sabe? Então teve que diminuir. E a própria cena lá do tanque também, né? Que acabou ficando, que a gente colocou no ator, que a câmera na frente dele, pra que a sombra da gente não interferisse, né? São coisas assim que a gente viu na hora, né? Nem me liguei, tem um poste dos dois lados aqui, atrás, assim, pô, como é que eu vou filmar isso aqui? A gente levou uma meia hora pensando, como é que eu vou fazer isso aqui, né? Daí, é aquela coisa que tu não tem experiência para esse tipo de coisa, fotografia é diferente, né? Tu tá estático ali, né? Em vídeo não, vídeo tu tem que pensar no movimento, né, cara? Tem uma cena também que o Jari já comentou comigo uma vez, que é uma das preferidas dele, eu acho que da vida, que é a do batom, né? Que ele passa o dedo em close ali do batom dela. Sim. E tal. E a fotografia ficou muito legal, muito bacana. Basicamente essa cena tá perfeita pra mim, assim. Tanto que tem as fotos que eu fiz, cara, olha as fotos, cara, que massa que ficou. Assim, até hoje, essa semana eu tava olhando ainda. deixa ali guardadinho num canto, né? Sim, você pega e volta e vai, bah, mas olha aquela isso aqui. A parte mais legal, assim, que tem da fotografia, eu acho, assim, ficou mais... Guarda como se fosse fotografia de família, sabe? Cara, eu vou ter que dar uma... É isso aí. Eu quero saber referência de fotografia, se teve ou não, mas vamos entrar, então, nas questões das referências em si do Minhas Noites, né? Que a estética do filme tem muita influência, né, da novela Vague francesa e também do diretor chinês Wong Kar-wai. Expliquem melhor pra gente essas referências. Da onde que elas vêm, onde que elas aparecem. Tem que falar chinês mesmo, Wong Kar-wai. Wong Kar-wai. Wong Kar-wai, nome dele. Cara, então, tipo... Primeiro novela e Vague, primeiro novela e Vague. Eu acho que a novela e Vague, ele tem muita influência... Quase mais conceitual, eu acho, assim, do que propriamente de busca de apropriação estética, digamos assim, né? Porque ele tem a novela Vague tinha aquele conceito, foi um conceito de levar a câmera para a rua, né? Eles colocavam a câmera, tiraram a câmera dos estúdios e botaram no ombro, botavam um carrinho de supermercado. Né? Então eles tiraram para a rua e aproveitaram a rua como uma ótima locação já pronta, né? Sem necessidade de ter um estúdio, sendo que, né, isso lá em Nouvelle Vague foi um movimento ali, né, na França e para quase basicamente em Paris, então, tipo, eles tinham Paris para filmar, cara, né, porque tá preso dentro de um estúdio, então, né, então a gente teve muita influência nisso, né, e eu acho que a montagem também, né, a novela Vague, ela fala assim também, tem uma frase famosa não sei se é do Truffaut ou do Godard, que são diretores da novela Vague, que ele diz que um filme tem que ter começo, meio e fim, mas não necessariamente nessa ordem. É. Né? Então eles buscam eles brincam muito com a montagem, né, com o tempo, né, como redimensionar o tempo de uma forma, criar uma unidade de tempo diferente, uma narrativa, né, não linear, né, Armin? Uma narrativa não linear, né? Fatos acontecem, né, de diferentes tempos, né? Só que ela não mas a tentativa dela é de criar uma unidade de tempo diferente, onde altera a tua percepção da mensagem do filme. Não é só você pegar a história e embaralhar, botar o começo, o fim, como tem filme que faz isso, bota o fim, tá lá no começo, o começo no meio, não sei o que, e pronto, né? Não é só embaralhar o filme, né? Mas você realmente brincar com o tempo, com a concepção de tempo, e que essa montagem, essa concepção, altere também a tua percepção do filme, a tua percepção, a tua conexão mesmo com a história ali, né? O tanto que você vai ter de imersão nessa história, né? Essa montagem. Então, acho que a novela Vague tem muito dessa influência, né? A novela Vague tem essa coisa também da musa, né? Também das mulheres, né? Muito cigarro também, muito cigarro. A Vicky não fumava, né? Ela não fumava?
Caramba! Trabalho de atriz, né? Caramba! Trabalho de atriz. E o. o já o. Wong Kar-wai? O Kar-wai, ele é. Já é uma busca estética, já é uma influência estética que tem, sabe? Porque os filmes dele, o Kar-wai é considerado o pai do romantismo moderno, a gente pode dizer assim. Né? Alguns falam também que ele é da é a segunda novela vague chinesa, ali, japonesa. Enfim. Legal. Mas já é mais uma busca estética mesmo, sabe? Onde ele tem uma concepção relacionada às cores, aos ângulos, que está muito relacionado ao que os protagonistas estão sentindo, estão querendo mostrar, sabe? Então, ele transforma uma cena, as coisas que estão numa cena, as cores de uma cena, né? Ele transforma, ele acredita que elas primeiro, elas têm um embate visual, elas têm um impacto visual, e depois elas têm um significado também, depois elas também se mostram como um significado, né? Quando o vermelho está ali, ou quando a sombra está ali, ou quando está tudo, ou até a falta de luz mesmo, né, tal. Então, esse diretor, o Kar-wai, ele tem os filmes dele, claro, tem uma profundidade na história, de roteiro, coisa muito grande, mas o impacto visual que ele tem, assim, é também muito forte para você entender a história, para você... Os personagens também são personagens muito solitários, né? Mesmo quando mesmo em meio a multidões, eles não conseguem se conectar, e isso está exposto ali. Né? Dentro desse pensamento, eu até pergunto para o Jari o seguinte, né? Porque realmente a fotografia ela vai se adaptando conforme os sentimentos dos personagens em si, né? Das personagens em si, né? Por exemplo, quando ela vai acender o cigarro, né? E aí aparece a máquina de escrever, toda a cena ela é iluminada, ela tem as cores quentes e tal. Quando tá. Quando é uma cena mais séria, aquele sentado na máquina de escrever, tudo mais escuro e tal. Como é que é essa. Pegar o roteiro e aí secar esses sentimentos para colocar na fotografia? Como é que é esse processo? É, essas ideias já tinham roteiro, né? Já tinham divididas assim as ideias, né? Tipo, a parte onde seria mais as lembranças, aquela coisa mais divagando as ideias, assim, seria colorido, né? Até ele fala, né? Em Paris tudo tem cor, né? Então, partiu um pouco dessa ideia, né? E a parte onde seria um pouco mais o presente, aquela coisa do, putz, eu tô na merda que tô lembrando o que aconteceu, assim, né? Realidade, assim, tem preto e branco, né? Essa diferença, né? Preto e branco. Então, pode me ajudar mais nisso aí na parte de que é mais ou menos essa ideia que foi passada, né? Tipo, ele tá lá na deprê, lá na escada, tá tudo em preto e branco, né? Aquela coisa mais deprimida. Depois vem divagando aquelas lembranças assim, dele, na discussão e tudo mais com ela, né? Essa é mais ou menos essa ideia, tem essa divisão da lembrança com o presente dele, assim, né? Essa foi e é bom também para deixar bem clara essa diferença, né? De como a realidade deles está bem mais sombria, né? Bem mais triste. E como as lembranças, elas são super... Que é basicamente como o ser humano vive, né? As lembranças, geralmente, elas têm as lembranças, elas são muito coloridas, e quando você não está tão legal no dia a dia, fica mais preto e branco. Aí pega essa fotografia, pega essas lembranças, pega essa estética, e aí coloca numa baita trilha sonora, né? Que vocês tiveram uma trilha sonora aí. A trilha sonora dessa obra é maravilhosa também. Tem músicas do Renato Godard, inclusive uma das cenas toca inteira, né? Uma das cenas mais lindas da história do cinema lajano, na minha opinião, em si, que é a cena que... Concordo. É o momento que eu pego e tomo partido. Que a atriz principal, ela vem, né? Que a personagem principal vem caminhando por toda aquela parte da rua principal do centro da cidade, que sobe em direção à catedral, né? E toca a música inteira, Como Vai Você, né, na versão do Renato Godard, e também tem cenas tem músicas da banda Nona Avenida, né, no final. Isso. Ali também, e como tem vocês acharam... Tem feitas pro filme, né, acho que o Lucas produziu. Sim, parece que tiveram trilhas também, né, feitas pro filme, né. Vamos falar por partes, como é que vocês acharam essas trilhas aí, principalmente como foi conseguir a autorização do Renato Godard, por exemplo? Cara, o Renato Godard foi um cara muito bacana na época, foi um cara que deu uma atenção muito legal para ela, pra gente. Eu conhecia o Renato Godard. Quem me mostrou o Renato Godard foi um amigo
cineasta aqui da cidade também, o Bruno Fortkamp, poeta também, grande poeta aqui, cineasta aqui da cidade. Ele me mostrou, me apresentou o Renato Godard, eu curtia muito. E aí veio a vontade de ter uma música, né? Ter a música que está na abertura do filme, né? A música dele que está na abertura do filme. E né, a gente não pode usar uma música, por mais que você goste, por mais que você vá dar os créditos, você não pode simplesmente pegar uma música e usar, né, no teu filme, né? E a chance que a gente tinha era dar um carão, era tentar dar um carão, era tentar entrar em contato com ele, né, e conseguir autorização, que ele autorizasse. E ao mesmo tempo, eu me lembro que ao mesmo tempo, enquanto a gente estava nesse processo de conversar, falar com ele, ele lançou também essa versão dessa música, que é do Antônio Marcos. Antônio Marcos. Antônio Marcos, né, do Como Vai Você, que já foi gravada por nós, inúmeros, né, cantores, artistas, cantores, né? Sim. É. Ficou muito famosa com o Roberto Carlos, né, quando ele gravou. É. Sim. E ele tinha acabado de lançar essa, e eu pensei, caramba, cara, essa tá linda também, tipo, então não só vou pedir uma, como vou pedir duas. Né? já que você abriu o papo aí, a nível de autorização. Até o Antônio mostrou a música, cara, vamos tentar essa música. Cara, tava olhando tua playlist aqui. Não, o cara não tinha nem aceitado a primeira ainda, eu já tava, pô, mas... Eu tava tentando a segunda. Eu tava pedindo a segunda. E ele foi super solícito, entrou em contato com a gente, quem tinha na época também a gente entrou em contato através dele com a filha do Antônio Marcos, que é quem tem os direitos e tal, também, que também conseguiu também para a gente. Então, às vezes a gente não tem ideia que só para deixar, né? Só para deixar registrado, Arminho, o Renato Godard, ele é da onde? O Renato Godard onde ele estava na época? Onde é que ele estava? Ele é de São Paulo, estava em São Paulo, né? Ele é de Minas, se não me engano, ele é de Minas, mas ele está em São Paulo. Só para deixar registrado. E o Godard tem uma carreira em ascensão, ele teve há pouco tempo em novela, né? A música dele no início de novela, ali das sete, das seis, não sei. Então ele tem uma carreira muito bacana, uma carreira em ascensão. Ele é paulista, nossa produção aqui. Paulista? Gravou agora, ele é paulista, isso. E é um artista, nossa, é um artista incrível ele. E uma das características dele, depois, é isso, esse contato também com quem é fã dele, com quem trabalha com arte, né? Ele é um cara incrível mesmo, a gente vai... E aquela música inicial ali, a música inicial que é Chanson d'Amour, né? Chanson d'Amour, Cara, dá um clima, assim, é o clima do filme de vocês, né? É o parece que foi feita para o filme, né, cara? Parece que foi feita para o filme. Exatamente. E aí ele acabou autorizando, Armin, isso? Daí foi tudo... Isso, e autorizou as duas. Não só autorizou a parte dele, como ele ainda fez meio de campo com a editora, que era da... que continha os direitos da letra da primeira música, e com a filha também do Antônio Marcos, que também tinha direitos da obra do pai, né? Então ele ainda fez esse meio de campo, ele ajudou nesse... E foi muito bacana. Às vezes as pessoas têm dúvida, Arminha, em si, ou até um medo, um receio de pedir autorização de música e tal. Como é que foi isso que você fez? Você mandou o roteiro em si para ele? Mandou uma ideia do filme e falou? Esse é um negócio complicado, né? Essa coisa do direito autoral no Brasil, eu acho complicado porque você muitas vezes não é do artista, né? O próprio direito ali da música que ele está interpretando, que ele está trabalhando, né? Então, não, tipo, não está só com ele a questão também, não adianta você só entrar em contato com ele, né? Que pode ser mesmo, não é só a voz dele, não é só ele que vai poder liberar, né? Então, você tem que ver com quem está os direitos da música, né, se quer com uma gravadora, às vezes tem algumas editoras também que estão fazendo esse tipo de registro, ou se tá basicamente só com o artista mesmo, né? Acho que ele foi mais tranquilo porque ele é independente, né? Daí a música dele foi mais tranquila em relação a isso, né? A outra que tinha outros direitos, né? Da letra e tudo mais, ele fez uma versão só, né? Então é tentar entrar em contato mesmo, que o máximo que você vai conseguir é um não, se você tiver algumas... se você tiver um orçamento também, algumas vão te cobrar por isso. Se você tiver um orçamento para poder estar pagando os direitos também, eles vão te passar um valor, né? Às vezes é só um trecho da morte, né, cara? Pode usar, né? Você pode usar só um trecho e tal. Mas essa cena ali a gente ficou muito, porque ela ficou. A gente trabalhou muito, viu ela várias vezes, trabalhou nela várias vezes e até pensou em
pensava em cortar ou em estabilizar ela mais ou não, sabe? Mas a gente acabou decidindo botar a música inteira, porque, tipo, fechava muito. É muito difícil você ver, foi uma escolha bem... Porque é muito difícil ver uma música inteira, assim, até num filme, né? Até num filme você vê uma música inteira tocada. A música inteira, né? Do começo até o final. E a gente optou por colocar a música inteira mesmo, mas foi hoje eu vejo também, na época também, como uma escolha muito feliz pra gente, assim, porque ela é uma música inteira que toca e você consegue ter o sentimento de que, poxa, não passou, parece, foi rápido demais, né? Você não queria que acabasse, que ela caminhasse um pouquinho mais ainda, pra você estar curtindo aquela caminhada, aquela coisa ali, sabe? Então é. Porque a cena ficou extremamente dinâmica também, né? A cena ficou muito dinâmica, conforme vocês gravaram, né? Então, é ela caminhando por toda a rua ali, e realmente, na hora... Esse é o sentimento que você falou mesmo, que fica. No momento que acaba a música ali, que ela senta em frente ao hotel e acaba a música, você fica... Bah, cara, já passou? E você nem percebe que realmente foi a música inteira, né, cara? E essa música não foi cronometrada, quer dizer, a cena não foi cronometrada, mas ficou exatamente a música. Caramba, na... começou sério? Um pouquinho antes, assim... E foi, sem aumentar esse de universidade. Quando chegou a música, disse, vou montar, cara, deu exatamente o tempo da caminhada e mostrar o hotel. Quando eu disse, não, ah, uma curiosidade específica sobre essa cena em si. É, foi um take só? Foi um take só. Esse foi o quarto take, se não me engano. Os outros a gente quase quebrou a lixeira. Foi quatro tentativas, então. Foi quatro tentativas. Ela é um plano sequência, né? Que ela é sem corte, mas foram quatro tentativas, então. Isso, foram quatro. É, a quarta que deu certo. Mas, assim, pô, pensando bem, até a cena acabou ficando meio histórica, porque a praça já não existe mais, o colégio foi demolido, a rua tem outra cara, até a Praça da Catedral aparece um pouco já, mas tá tudo diferente, né, cara? Aquela questão do urbano, né? Que tu tem guardado, é um registro da época ali, que aparece a praça, aparece o colégio ainda, agora tá tudo aberto, a revitalização da rua e tudo mais, ali mudou tudo. Agora, se a gente fosse fazer, seria completamente diferente o cenário, apesar de ser o mesmo lugar. Exatamente. Rapaziada, vamos falar um pouco desses... Quem quiser fazer sua pergunta a respeito de Minhas Noites em Paris, pode fazer sua pergunta. Nos comentários ali, vai colocar aí, Jari e Armin irão responder. Já estamos quase finalizando a respeito dos filmes em si. Vamos falar especialmente agora desses dois atores, né? Tanto a Vicky Bernard, a atriz principal, e o Anderson Ribeiro, é o ator principal. Como é que foi a escolha desses atores principais desse filme, desse casal, que são dois personagens muito fortes e com uma importância equilibrada na obra, né? Como a gente tinha falado, que são as lembranças dos dois e tal. Achar os perfis de atores que vocês estavam procurando foi difícil? Cara, foi um pouco assim, porque o que a gente buscou como atores nessa produção. Foi a nossa segunda produção, né, nosso segundo filme. A gente estava saindo do Errante, onde a gente trabalhou com uma forma de linguagem, de cinema sem falas, né? A gente não tinha essa direção de falas, né? O filme ele é todo em off e tal, né? E agora a gente iria para a primeira vez que a gente estaria trabalhando com atores, que a gente ia dirigir atores, que a gente ia buscar essa transformação de personagem, de subtexto, de gênero, de fazer isso, né? E a gente se via também muito... Para a gente é um exercício até hoje, né? Isso, né? É uma busca de exercício até hoje. E na época a gente se via ainda bem mais assustado em estar lidando com isso pela primeira vez, né? Então, a gente teve uma escolha de buscar atores que não tivessem experiência, tal como nós, assim, que a gente pudesse buscar isso junto, que a gente pudesse buscar essa transformação junto, né, de experiência ali. A Vicky, a gente tinha um padrão, mais ou menos, uma ideia, um padrão estético que a gente queria, alguma coisa assim, um casting que a gente tinha pensado estético e não... A gente pensou em abrir teste, a gente ia começar a abrir teste e um amigo em comum numa rede social, um amigo em comum numa rede social publicou uma foto dela, com ela, assim, mais algumas pessoas e tal. A gente não conhecia ela e tal. E a gente entrou em contato. E a gente entrou em contato com ela. E, tipo, isso lá em 2014, não, né?
Tipo, do nada, os caras, uns loucos entrando em contato com ela, olha, a gente viu você e quer fazer um filme com você, né? Quer ser nossa atriz? Que você faça um filme aqui em Lages, né? Então foi tipo um alto susto, sabe? E como você ela... disse que... Como você disse que eles não tinham experiência em si, né? Como é que foi fazer essa preparação, cara? Porque são dois personagens bem, bem densos, né, cara? Sim. Eles, a gente preparou, a gente fez duas formas de preparação diferentes, né, cara? A gente tentou preparar eles, montar eles num exercício de personagem, né, de onde o objetivo desse preparo é criar o personagem, né, mesmo, né, em fazer a subtexto, em fazer a gênese de como esse personagem nasceu, de como foi a infância dele, como ele anda, como ele responde, como ele pensa, como ele reage, né, e a gente trabalhou também os ensaios de cena, onde o objetivo daí era ter a cena, né, a gente mesclou essas duas formas de preparação. E eu acho, assim, tanto a Vicky quanto o Anderson, eles tiveram eu sou muito grato a eles se esforçaram pra caramba. A gente trabalhou muito junto sobre roteiro, bateu muitas vezes o texto e conversou demais. E eles foram super dedicados na formação do personagem, colaboraram muito em cena também com a criação do personagem e tal. Ele é um roteiro difícil, ele é um roteiro difícil para o ator, porque ele é um roteiro muito truncado, ele é um roteiro que os diálogos não permitem, assim, é um roteiro que é um bate e volta muito truncadão, né? Um fala, o outro já responde como se fosse, né, como se fosse uma poesia, como se fosse um texto muito pronto, sabe? E isso é uma característica desse texto, uma característica desse roteiro, sabe? Esse diálogo forte, truncado, assim, né, que não permite nenhuma adaptação ou nenhuma improvisação também por parte deles, né, era um roteiro muito fechado, assim, difícil mesmo para eles, sabe, como ainda primeiro roteiro, assim, sabe? E eu acho que eles fizeram um papel incrível, assim, se dedicaram para caramba, foram super profissionais todo momento, assim, foram grandes parceiros mesmo desse projeto, assim, sabe? E para ti, Jari, como é que foi trabalhar com eles? Muito bom, cara, acho que foi a escolha certa, os dois. É, a questão de trabalhar eles, assim, acho que os personagens eram muito introspectivos, assim, aquela coisa, é exatamente o que a gente pensava, né, porque tem um romance, mas tem alguma coisa que tá errada, assim, não tá dando certo, assim, né. Essa ideia, acho que eles foram felizes assim no jeito de passar isso utilizando o roteiro, né? Mas foi muito bom, assim. E, cara, como ele falou, parceirões, assim, fora de cena, né? E sempre tentando entender como é que pode fazer isso e tudo mais, assim. Isso que foi legal, mas acho que foram as pessoas certas no momento lá que a gente precisava fazer, sabe? Eu não teria outra escolha. A gente percebe cada vez mais que a Coração do Ator Filmes encontrou muitas pessoas certas em momentos importantes e certo também, isso é muito bom. Gente, vamos dar uma olhada nas perguntas, nos comentários da galera, para a gente trazer aí tanto para a Armin e Jair responder, ver se tem dúvida da galera ou não. Vamos esperar a nossa produção. Oi, boa noite, André. Muito obrigado pela tua participação. Fabiana, um abraço. Fabiana, muito obrigado pela tua participação. Lúcia Ramos, boa noite. Lúcia, muito obrigado pela tua participação. Bença, boa noite pra ti. Bença. Grande Nara Valtric. A Nara é a mãe da Paulinha. É a Paulinha que deve estar com o Face. A Paulinha foi que veio depois a dirigir o Última Chama, né? E aí, nesse trabalho, ela entrou com a gente na edição, na finalização. E a partir daí começou uma parceria. Foi uma dessas pessoas que surgiu na vida de vocês a partir daí. Ela fez junto com quem iniciou a edição foi o General Amorim, o Vulgo Veneno, o grande amigo nosso também, que não está mais em Lages, né? Parceiraço nosso, iniciou a montagem dele, acabou mudando, saindo da cidade, e a Paulinha finalizou a montagem também, e depois ainda veio dirigir filme nosso, começou ali uma grande amizade com a gente ali, né? Show, perfeito.
Mais comentários, tem mais comentários. Grande Jaime, Jaime, muito obrigado pela participação, boa noite. Obrigado, está acompanhando a gente, obrigadão. Paulo de Carli Nunes. E arte cinematográfica influenciam a gente, eu comprei o livro O Coração Delator e outros contos do Edgar Allan Poe e depois que comecei a ver as lives. Olha aí, grande Paula, muito obrigado pela tua participação, Paula. Edgar Allan Poe, muito bom, vai gostar muito, Paula, vai gostar muito. Fabrício Haas, tudo pelo cinema lajeano, é. Até dormir no chão. Vou falar a respeito, então, como é que... A cama é deste homem que comentou agora. Isso mesmo. A cama, que é um dos principais elementos desse filme. Esse homem aí já se deu a cama pro cinema lajeano, o filho, né, o filho também. A casa, não, esse homem aí já deu tudo. A casa que aparece Edgar e o Reino Submerso, né? A casa do Edgar, né? No filme. Ele expulsou os pés dentro de casa, tá, vamos gravar. Daí a gente ficou o dia inteiro lá. O Augusto, que é o pai, ele é pai do Augusto, que é o Edgar, né? Edgar do Reino Submerso. Né? Sim. Os pais do Fabrício são os maiores apoiadores do cinema lajeano. É, isso é importantíssimo. Esse homem já fez tudo pelo cinema lajeano. Mais comentários, mais perguntas. Grande Marcelo Machado. Marcelo, e a culpa de eu ser assim é do Jari e do Armin. Esses caras são meus ídolos, olha aí. Um ídolo elogiando os ídolos. Que loucura. Grande Marcelo, muito obrigado pela participação, Marcelo. Marcelo é o cara. Muito obrigado, Marcelo. Edivar José, Edivar, muito obrigado pela participação. Edivar. Beijo, seus lindos. Valeu, Edivar. Direto de Jaraguá do Sul. Direto de Jaraguá, olha aí, pô, grande Edivar, muito obrigado pela participação, Edivar. Vai ter making off? Vai ter agora, pô. Vai ter agora, a gente vai meter o making off. Eu já joguei na produção, já pegou, já... Mas a produção, quando coloca essa pergunta, ela já coloca sabendo que ela vai jogar o making off, que eu conheço a produção. Então vamos pro making off, então, do Minhas Noites em Paris. Esse making off foi muito legal. Aí a Vix preparando. E tem um outro making off, o outro que o Marcelo fez, acho que ele fez uns dois pequenos também, que foi sensacional, a trilha que ele e a montagem também. Aí a Joca Neves, na Praça Joca Neves, vocês gravando aquela cena com ela, que ela tá sentada no banco, noite que a gente gravou. Levamos horas pra fazer essas cenas. Os making off que dão mais saudade aqui. Devia ter falado ai, que é. Você vem sempre aqui? Cara, é câmera? Deixa eu ver direito. Eu ia falar isso agora, né? O Jair é a representação do cinema guerrilha, né, cara? Câmera numa mão, som no outro. O Bruno, né? É o Bruno, ele tava entrevistando a gente, acompanhou, né? Porque ele fazia, acho que, faculdade, trabalho de faculdade. Tá. Grande Bruno, abraço, Bruno. Parceiro também, nunca mais ouvido. Essas cenas aí, é que vem um cachorro ali, ó, que corre um... Ó, o cachorro vai. Caramba, meu Deus! É, você fazer cinema em lares, você pode ser mordido por cachorro também. Acontece, é isso? Pode. Isso é o quê? 2 da manhã, 1h30, 2 da manhã a gente tava filmando. Lá, eu ia perguntar a respeito dos horários que vocês gravaram, né? Foi tudo mais madrugada. Acho que era. É, perto de 1h da manhã, um pouco. A Sara, que também ajudou bastante a gente. A Sara, toda o clã. Sara, um abraço, Sara. Chuse. A Sara, a Ingrid, estavam todos lá ajudando, ajudaram demais, nossa. Olha, isso é importantíssimo, hein? Olha lá. Ih! Ator trabalha também. O ator colocando a placa do hotel. Isso é perfeito. Ator, produtor. Aí, como a cena foi mesmo... Essa é a cena que o Jari comentou de filmar na frente do rosto do... Olha as sombras, cara. Tem sombra tudo pelado. Tem 4 sombras. É. Aí ele acabou segurando a câmera. No fim das contas, a gente deixou só, porque daí acabou não tendo som, né? Ele acabou segurando a câmera, daí isso, né, Jari? Isso, ele segurou bem na frente dele, como se fosse o ponto de vista dele. Pô, volta ali, por favor. Marcelo Porteiro. Essa é a cena da entrada dele. Quem conhece aquele ali, ó? Quem conhece esse porteiro dormindo ali? Belo porteiro, né? Acho que ele tava só descansando os olhos, ó. Não basta só ter os equipamentos, tem que participar da cena também. Tem que participar da cena. Basta ter... Essa é a estreia dele no cinema. Foi a estreia dele. Vamos lá,
Ou a luz na janela que batia lá, que o Jari falou. Isso. Essa luz já estava pronta. Essa é a última que você ia fazer. Quebrou o joelho. Daí a gente tem que pegar ele saindo lá embaixo, cara. Que é depois dessa cena. Não. Essas tipo, as únicas cenas que a gente fez de dia foram aquelas, que vocês fizeram à noite já. Cena, sexo animal aqui? É. Você não tem o Jari? Cara, quanta gente no quartinho, hein? Caramba, aí foi uma loucura. Ah, saudade sem pandemia, né? Pra filmar. Nossa, aglomerado desse jeito. Verdade. Sou de menor. Saudades. Legal que com mesmo que o tripé. É que gravou meio que lá, acho que o Lucas, né? Tem coisa do material do Marcelo também. Tem, do Marcelo, a Sarinha também. Isso. Às vezes subiram aqui. E essa luz brilhando ali foi uma parada, um efeito que vocês. É uma lâmpada? É uma lâmpada ali, na hora que fica girando e tal. Isso. Vai aparecer ali, não, tem que arrumar ela. Da briga, né? Não quer ver essas coisas. Ah, mas. Muito legal. Ainda mais esperto. Uhum. Foi o que ele falou, eu não sei o que eu tinha dito. Ele era. Ela tinha caído, daí parou de girar. É. E quando mexia, acendeu bem no olho. Só tinha essa? Só tem umas coisas no set, né, cara? Quando dá problema, não deu problema. Começar a comprar duas, né? Eu tô cheio de luzinha no olho, cara, quando fecha. Cheio de plástico. Até na última chama tem uma história dessa, né? A gente só comprou uma coisa lá e deu problema. É. Olha lá, acendeu. Vou contar. Olha, olha que baita efeito. Muito bom. E o cenário, ele tava pronto, cara. Tipo, pronto como eu posso dizer. Ele só colocou a cama em um armáriozinho e deu, sabe? Não sou mais nada. Cara. Tinha aqueles morros, a janela assim. E é muito perfeito pro nosso hotel, né? E é muito melhor que era um lugar controlado, não era um hotel, né? É. Então a gente tentou, né? A gente até tentou, né, cara, fazendo ponto até o Paris, né? Mas não deu certo. Mas assim foi bem melhor, né? Porque a gente tinha controle do set total, né? Isso, a gente tinha liberdade, ficou o final de semana, feriadão todo ali, dominando assim mesmo. Perfeito, perfeito. Esse foi o making of do Minhas Noites em Paris. Fechou, produção. Fechou. É, depois tem ele inteiro ali, dá pra achar, dá pra colocar até no chat ali o linkzinho, se o pessoal quiser ver. Sim. Vamos encaminhando pro final já, e nesse final eu quero dizer que segundo informações que eu descobri, eu tenho fontes, hein, tenho fontes fortes, que parece que existe um projeto que tá transformando Minhas Noites em Paris em um filme de longa-metragem. É isso, Armin? O que que tá acontecendo aí, cara? O que tá acontecendo? Então, cara, existe esse projeto mesmo, existe. Ai, meu filme, Deus! Né? Existe mesmo. Na verdade, ele já é um roteiro que está em tratamento, ele já até participou, ele já teve editais sendo testado como um roteiro experimental, mas ele ainda está em tratamento, e a ideia é recriar todo esse universo, só que com mais, né, num longa onde a gente consiga então ter mais profundidade nos arcos dos personagens e no tanto que a gente quer mostrar a cidade, é para ser filmado novamente aqui no centro da cidade também e tal, mas poder trazer essa história, né, ali de um curta para um universo maior, para a gente poder explorar ainda mais as coisas, que é muita coisa que a gente deixou até de fora do filme, né? Pra gente poder explorar mais a história mesmo dos personagens e os sentimentos. Então, ele tem um roteiro que ele já é um roteiro de um longa. É um início de projeto ainda, tá? Já participou de editais, tá? Em passando por correções, tratamentos, para ele poder ficar melhor, poder ficar bacana também. Ele já tem uma base de minutagem, Jarmin? Você está pensando de quanto tempo? Já de uma hora e meia, mais ou menos. Uma hora e quinze, uma hora e meia. Caramba, gente! Uma hora e quinze, uma hora e meia de Minhas Noites. Precisamos de longa, né, cara? Tem outro desafio maior aí. Sim. Então, tomara que... Vamos ver. O projeto que está correndo, tomara que uma hora dê certo. Que a gente consiga fazer... Passar essa mesma ainda melhor, de certa forma, ainda melhor. Toda essa energia, essa...
que a gente teve, essa felicidade que a gente teve com Minhas Noites em Paris, a gente possa reviver ela de novo, né? Tal, né? E já falando sobre o futuro, né? Eu quero falar sobre a trilogia dos Amantes Sem Nome. Porque a trilogia dos Amantes Sem Nome é uma franquia da Coração Delator Filmes, né? Começou com Minhas Noites em Paris. Segundo filme, qual que é, Armin, mesmo? É o Made In. Made In. E esse terceiro filme, essa terceira parte da trilogia dos Amantes Sem Nome, tem uma previsão, tem alguma coisa? Tipo, cara, então, tipo, a gente acabou indo para... algumas pessoas às vezes falam assim... Porque a gente acabou ainda veredando pro terror e fazendo, né? A gente fez A Chama, Espíritos Imundi, foi trabalhando. Eu quero, né, romance lá de novo! É, não. Até aqui me perguntou: quando você vai fazer uns filmes bonitinhos de novo? Como é que você vai fazer uns filmes bonitinhos de novo? Sacanagem, né? Então, quem sabe? Ela não tinha essa. Né, não era essa obrigatoriedade de ter um cronograma, de estar cumprindo a trilogia, mas ela está em aberto e quem sabe uma hora a gente consiga resolver no tempo certo. Cada filme, né, cada filme tem o tempo certo dele, não adianta você querer botar um na frente do outro, não. Cada filme tem o momento dele. Quem sabe uma hora a gente consiga voltar... Essa terceira parte em si, ela tem alguma coisa na tua ideia? Ela tem alguma coisa na tua cabeça já de estruturação ou não? Está totalmente em aberto ainda? Não, totalmente aberto. Porque ela tem as próprias coisas dela, de os amantes não terem nome por causa da perda de identidade, então não interessa o nome deles, não interessa quem eles são, o que interessa é o que eles estão sentindo, que trata dessa perda de identidade, e de sempre trabalhar essa parte da cidade, né, sempre de trabalhar essa solidão da cidade, essa solidão da área urbana da cidade e tal, é mais ou menos os conceitos que ele tem de realização. A partir disso, a gente vai buscando, vai brincando. Mas quem sabe uma hora ele a gente retoma com ele. Né? Jari, você tá com saudade de gravar você tá com saudade de gravar a trilogia dos Amantes Sem Nome, Jari? Tô, cara. Porque a gente até chegou a gravar o segundo, né? Mas faltou finalizar ainda, né, Armin? Falta finalizar. Tá em montagem. Pronto, mas não tá pronto. Mas tá numa montagem aí que vai longe ainda. Eu ainda tô com saudade de fazer qualquer produção com essa galera, cara. Qualquer produção. Verdade, nossa. Que loucura. Independente do tema. É uma saudade assim, essa pandemia vai dar mais saudade ainda, cara. A gente tá agora só se conversa online, né, cara? Raramente pessoalmente. Então, aguardando para pegar os editais e mandar ver, né, cara? A gente está desde 2018, né, sem filmar. Isso mesmo, faz bastante tempo, né, cara? Então eu vou aproveitar esse momento saudosista aí, esse momento que a gente está se encaminhando para a finaleira da nossa terceira noite da primeira mostra de Coração do Lator Filmes, e dizer, fazer um agradecimento especial da minha pessoa agora a vocês, porque hoje fecha um ciclo profissional para mim, porque a primeira vez que eu fui sentar para escrever uma entrevista, fui sentar para ser uma pessoa, para trabalhar com comunicação, a primeira entrevista que eu fiz na minha vida, com 18 anos de idade, foi com vocês dois, foi sobre Minhas Noites em Paris, então hoje, para mim, tem um toque especial, tem uma pegada especial, é um fechamento de ciclo, assim, a gente está revisitando tudo isso, porque passa um filme na cabeça, passa tudo que a gente já fez, já viveu, especialmente eu que fiz a comunicação já também aqui a nível da cidade de Lais. Então, agradecer por ter a oportunidade lá no início, quando eu era um guri que estava na faculdade, fazia um monte de piada sem graça, e vocês abriram as portas para me falar. Não, sobre... Eu acho muito bom. Eu acho muito bom você agradecer, porque você me deve a vida depois dessa entrevista. Não sei se tem, você está querendo quebrar a produção não estava preparada para isso. É só um agradecimento especial. A entrevista foi inteira, só saiu um teaser em que a gente jogou torta na cara, vocês jogaram torta na minha cara, mas o início de tudo, e aí hoje eu sou uma pessoa que continua fazendo piada sem graça, só que agora uma pessoa adulta, e estar aqui dividindo com vocês essa,
essa revisitação no Minhas Noites em Paris, é muito bom, é muito legal. Foi aquela entrevista que a gente fez só em texto, agora ela virou, ela ganhou vida. Então, muito obrigado pela oportunidade, muito obrigado pela atenção demais. E pelo convite em estar aqui, tá bom? Também mas tem esse teaser, ó. Esse teaser é velho, mas é engraçado. Esse teaser é velho, está em Canal Maré, no Facebook do Canal Maré. É muito engraçado. A gente vem muito filme na cabeça. Rapaziada, muito obrigado por mais esse bate-papo, mais essa noite de exibição da Mostra da Coração de Ator Filmes. E olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí. Olha só. Somente a carinha cara de bebê, uma história. Um é biólogo, velho, outro é técnico de enfermagem. Mas olha que voz é essa aí. Nós conversamos com Armin Reicher e Jari Carneiro para saber quem são os caras que estão por trás de Minhas Noites em Paris. O Canal Maré bateu um papo muito massa, com direito a tortada na cara e tudo. Tortada na cara e tudo. Confere a entrevista no Canal Maré, galera. Valeu. Cara, essa foi a primeira entrevista da história do Canal Maré, então vocês também estão registrados na história de Canal Maré. Então, muito obrigado. Vocês têm o um registro na história da minha vida de comunicação e do Canal Maré também, então muito obrigado. Não, a gente nem por se isso, conhecia, né? O cara foi. A gente nem se conhecia. A primeira vez que foi lá. Não, o cara foi lá na nossa casa, não, que eu e o Jari não somos casados. O pessoal acha casa, que tinha não. Casado, a gente não era. É, o pessoal acha que eu e o Jari. Às vezes eu encontro a pessoa na rua, o cara pergunta, e o Jari, não sei o que, como é que tá? Eu digo, você deve estar em casa, deixei em casa dormindo com café e tudo. Cara, aconteceu muito disso também. Muito bom. Mas, tipo, o cara, a gente nem se conhecia, chegou lá para fazer a primeira entrevista, vou tocar torta na cara de vocês. Torta na cara. Conhecia a sua Mari, né? Acho que foi difícil. Deixei entrar, né? Não lembro. De graça, né? Mas já que deixei entrar, vou ser gentil. Rapaziada, muito obrigado. Considerações finais, por favor, a respeito de Minhas Noites em Paris. Quem quer começar primeiro, Jari ou Armin, falem sobre essa obra e a importância, que para mim é o filme mais pop da história da Coração do Ator Filmes. Falem mais sobre ele, por favor. Considerações finais. Bom, eu quero só agradecer a todo mundo que assistiu até agora, que vai estar assistindo depois, ali também, a gente está com um bom número assistindo das lives anteriores, quem assistiu depois, obrigado quem aguentou até agora. Eu quero só agradecer muito, assim, né, se eu pegar um por um de todo mundo que colaborou com alguma coisa que seja, gente que ajudou com um item lá de decoração do filme, de cinografia, ou ajudou com um figurino, ou teve lá todos os dias com a gente. Foi um filme que a gente fez de forma colaborativa, ninguém ganhou salário nenhum, a gente não tinha verba nenhuma, né? Então, e a gente gastou do próprio bolso, quem veio gastou com sua própria condução, tudo, e ninguém mediu esforço nenhum para estar. Aí você vê um monte de gente, uma coisa que foi um sonho teu, um projeto teu, e você vê um monte de gente dedicada ao teu sonho, dedicada ao teu projeto ali, a gente passando a noite inteira, né, gravando 14, 18 horas seguido, né, você vê as pessoas fazendo aquilo sem nem estar ganhando, e felizes, contentes, e isso não tem como agradecer, não tem como citar todo mundo, sabe? Então é muito importante, muito obrigado mesmo a todo mundo que de uma forma ou outra, seja pequeno ou intensamente, trabalhou nesse projeto e fez ele acontecer, que foi um projeto que abriu muita coisa para a gente, abriu muitas portas para a gente. Então, é um projeto que a gente tem um carinho muito grande, não só por ele, mas principalmente pelas pessoas que trabalharam nele, que fizeram ele acontecer de qualquer forma. Então, muito obrigado mesmo. A gente está chegando ao final, né, da mostra, tem mais uma noite de filme ainda a ser definida, vamos acompanhando por aqui, e a gente tem uma palestra ainda também. Para mim está na metade ainda, cara. Para mim está na metade. Metade. Passamos um pouquinho da 60%, né, então, né? 60%. Então, espero ver todo mundo aí nas duas próximas sessões, duas lives que tem ainda, e brigadão, é isso. Jari?
Cara, agradecer a todo mundo que participou e aguentou a gente falando besteira, que não é brincadeira, que aguentou, assistiu até o final, né? E, cara, agradecer a todo mundo que participou da produção, todo mundo que prestou coisa, todo mundo que levou coisa de casa para deixar lá no set, agradecer o Armin, né, por essa parceria que a gente tem, cara. E outra coisa que eu queria só lembrar, cara, que uma sensação, uma das melhores sensações que eu tive na minha vida foi quando a gente gravou, o último dia que a gente gravou lá na Escola de Artes, que a gente já tinha gravado uns dias, acho que esse dia a gente chegou, foi lá às 5 da tarde, a gente iniciou, chegamos lá, e a gente saiu de lá às 6 da manhã do outro dia, cara, ó, clareando o dia, assim. E, cara, que sensação foda, cara, porque a gente passou o dia inteiro gravando, loucura, assim, sem parar para fazer um lanchinho, uma coisa assim, mas na hora de ir embora, cara, eu olhei assim, cara, que massa, eu não queria ir embora, queria estar gravando ainda, sabe, queria voltar e gravar mais um dia inteiro, cara. E, cara, essa foi uma das melhores sensações que eu tive gravando, assim, sabe? Foi mesmo antes em Paris. E nesse caso, porque eu acho que deu tudo tão certo, tão harmônico, entendeu? Muita coisa a gente aprendendo, muita gente ajudando. E a sensação de tu sair lá e dizer, pô, cara, que coisa legal que tá ficando. Que gente massa que tá trabalhando junto, sabe? Isso é uma sensação, assim, que não tem preço, cara. Assim, a gente não ganhou dinheiro naquela vez. A gente gastou até, do bolso, né? Mas essa sensação, cara, ninguém tira da gente, cara. Essa é... E teve outras gravações também, mas eu lembro dessa, essa me marcou muito, cara. Eu indo pra casa, assim, 6 horas da manhã, faceira, assim, cansado pra caralho, olheira, assim, né? Dormi sorrindo, assim, sabe? Assim, pô, queria estar gravando de novo, assim. Essa foi a... É uma sensação que não tem preço. Bom, quem produz e faz o que gosta, acho que sabe o que a gente tá falando, cara. E é isso aí, muito obrigado. Que coisa maravilhosa, que coisa mais linda. Vontade de abraçar esses caras, mas não pode, cara. Que a gente tá em pandemia, cara. Rapaziada, é isso aí então, e ficamos, infelizmente, ficamos por aqui com esse sentimento bonito, maravilhoso, de carinho. Essa foi a terceira noite de exibição e de muita troca de experiências da primeira mostra de cinema Coração Delator Filmes. Lembrando, como o Armin falou, que esse evento online é realizado por meio da Lei Aldir Blanc, Incentivo à Cultura e do Edital Municipal Chico de Assis, e como o Armin falou, que ainda vai ter muito conteúdo de cinema lagiano para você. Temos mais uma noite de exibição de outro filme da produtora e uma noite de palestra com a temática adaptando lendas locais às suas histórias. Então, ainda tem mais duas noites ainda. Fica tranquilo, fica tranquilo. Todas elas com a presença maravilhosa dos cineastas lagianos Armin Reicher e Jari Carneiro Jr. Fica ligado nas redes sociais da Coração Delator, Facebook Coração Delator Filmes e Instagram, @CDFilmesSC. CDFilmesSC. Instagram do Armin é @Armin_Reichert_, risquinho embaixo, @Armin_Reichert_, e do Jari, @JariJR, Jari Júnior, Jari com Y, tá? @JariJR, o Instagram do Jari Carneiro, beleza? E o meu é @OJulianMarques. Rapaziada, é isso. Valeu, tchau, tchau, bom domingo para vocês e até a próxima.